E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui no Falcon BMS 4.33 para recrutas. Falcon BMS 4.33 para recrutas. Eu resolvi fazer mais um vídeo do lançamento do AGM 65G, porque também não gostei do último vídeo, não ficou 100%. Por isso eu vou fazer mais um vídeo para ver se fica bem claro para os novatos como se lança. Lançar tudo bem, mas sim a função básica dele. No caso aqui, o AGM 65G é para alvos grandes, vamos dizer, construções. Por isso vamos navegar até o Waypoint 4 e o nosso alvo está mais ou menos aqui no ao sul. Por isso vamos ter de digitar as coordenadas lá no CDU para ter um ponto de strike pré-definido. Ainda continuamos na configuração pré-definida. Por isso vamos voar. Bora voar. E aí, galera, tudo bem? Já estamos aqui dentro da aeronave. Como eu comentei, vamos navegar até o Waypoint 4. Depois vamos nos direcionar para o sul, onde haverá umas coordenadas pré-definidas para lançar o AGM 65G. Vamos decolar aqui rapidinho. Vamos subir, como diz o outro. Falcon BMS 4.33 para recrutas. AGM 65G. Waypoint 4. Ele está. A nossa direita aqui, bora lá. De lado aí, ponte 4, nós vamos até o alvo, que está ao sul, porque nós vamos ter de inserir as coordenadas, ou seja, um alvo pré-definido. Só alinhar aqui. Porque no Waypoint 4 ali tem uma bateria de antiaérea, e eu não quero que eles me incomodem. É da missão anterior, pessoal. Aqui é negócio, Master Arma, laser. Ah, o nosso Maverick vai gastar alguns minutos para alinhar o giroscópio. Nós vamos lançar os dois mísseis ao mesmo tempo, só para ter certeza que vamos acertar o alvo. Vamos configurar o laser aqui. 0, 5, desce. 0 de novo, ele vai carregar. O laser para combate. Você sai. Enquanto ele carrega aqui, vamos digitar as coordenadas do Waypoint. Vamos criar um Waypoint 20. Número bonito. List. Destino. Vamos colocar 20 aqui. Dá Enter. N de Norte. As coordenadas é 5, 4, 14, 1, 3, 2. Digitar bem certinho para não ter erro. 6 de oeste, 82, 12, 12, 54. A elevação do alvo que eu consegui foi zero, ou seja, não tinha nenhuma informação quanto a isso. Isso aqui, esse horário aqui, é só para preencher linguiça. Beleza. Agora sai aqui. Como eu falei, enquanto o armamento é alinhado aqui, eu vou dar uma pausa aqui no vídeo para quando tiver em RDI, nós selecionamos o Waypoint 20 que eu acabei de criar. Por isso, aguarda aí, já volto. Ok, RDI, vamos mudar para o Waypoint 20. Nessa altura aqui, essa bateria antiaérea não vai nos incomodar, como diz o outro. Vamos mudar aqui para o Waypoint 20. Você muda bem aqui, ó, mas eu já tenho configurado aqui no meu na minha manete. Mais fácil.
Por isso que eu falei, você tem que comprar um controle com vários botões. Ah, está aqui à nossa esquerda. Às 10 horas, a 48 milhas. Beleza, vão ter de editar o vídeo de novo. Vamos apontar para lá. Vou ter de editar o vídeo aqui de novo, pessoal, porque eu tenho de percorrer 47 milhas até chegar ao alvo. Aí o vídeo fica longo demais, né? Já já eu volto. Ok, pessoal, já estamos de volta aqui. Vamos terminar a nossa configuração. Com o radar ar-terra aqui selecionado no Waypoint 20, você trava lá no alvo. Travado, né? Vamos trocar aqui para TGP. Beleza, enquanto ele alinha aqui, nós troca aqui para WPN. Espera todos eles alinharem. Nós usamos o TGP nessa situação aqui para identificação visual, uma vez que é alvo pré-determinado. Nós não vamos querer jogar algum míssil na cabeça de alguém, né? Pera aí, só dar um zoom aqui. Ali, ó. Tá vendo aquele prédio aqui no meio aqui da cruz? É aquele que eu mostrei lá no comecinho do vídeo. Vamos trocar esse sensor aqui. Agora beleza. Espera ele chegar um pouquinho mais perto. Aqui, ó, o Maverick tá quase em cima dele, mais um pouquinho ele fica alinhado. Vinte e duas. Ok, vamos travar ele aqui. Beleza, travadinho. Então vamos voltar pra cá. Em sói. Você zera isso aqui e confirma ele aqui. Só um pouquinho pra cima. Travadinho. Você dá uma apertadinha aqui no BSGT. Beleza, agora tá tudo ok. Agora é só esperar entrar no alcance de tiro. Olha lá, piscando, ó. Vamos travar de novo. Não precisa. Olha lá, já tá dentro da linha de alcance. A setinha, ó. Ele vai disparar dois mísseis. Lá vai. Os dois foi. Vamos voltar pra cá. Vamos diminuir isso aqui. Agora é só esperar o míssil acertar o alvo. Falcon BMS 4.33 para recrutas. Configurações simples e lançamento simples, senhores. Olha o tamanho daquele balcão, daquele. Deve ser algum hangar, né? Que aqui é no cais. É o famoso balcão do cais. Acho que a expressão não é essa, não. Só aguardar agora. Pro padrão, você não precisa, não, viu? Atirou, pode virar as costas. A não ser que você tenha feito alguma coisa errada, né? Aí o míssil não vai chegar lá, né? É para isso que existe simulação e treinamento. Olha lá, tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando. Eu só tô vendo só o míssil, viu? Não vi os dois. Aquele famoso bug, né? Olha lá, alvo destruído. Só destravar ele aqui agora. TMS pra baixo. Pronto. E voltar pra casa, ó.
Acho que daqui não dá pra ver. Opa! Vamos parar por aqui, senão o vídeo fica longo. Falcon BMS 4.33 para recruta. Lançamento do AGM-65G. Acho que aqui dá pra ver. Olha lá. Vou dar um zoom aqui. Perfeito. Mais fácil que comer panqueca. É isso aí, pessoal. Aguardo o próximo vídeo. Fui!